Chefe. Sal, tempero. O cliente falou que tá sem vida. Sem vida? Ah, não. Bom, pelo menos a cliente falou isso. Ah, não. Eu fiz 5 minutos. Eu testei a massa e eu fiz outros e ninguém reclamou sobre o sal. Você tá cobrindo já? Desculpa? Você colocou sal aqui? Ah, não. Não. Voltou, sabe por quê? Sim. Porque não tem sal. Tá sem graça. Ah, mas a chefe foi querendo mais sal em cima da gema mesmo. Só isso, mas eu consertei, não tinha problema mais. Se você fizer o contrário, tiver só a quantidade de ovo necessária e jogar a massa ainda quente... Entendi. Ah, não sabia dessa não. Essa pra mim é nova. Dá pra vocês me soltarem uma mesa agora que vocês me devem há 25 minutos? Eu tô no tempo do raviolone. Tá no meu tempo raviolone do raviolone. Tem uma. É. Precisa... Vocês já me devem 4 mesas e mais o que voltou. Esse carbonara vai com o quê? Vai com 2. Vai com 2 raviolone que não estão nem cozidos ainda. Como é que você vai me servir ele quente? Não, vai quente. Vai quente. Vai? Uhum. Eu quero um carbonara, eu não quero uma fritata. Sabe a diferença? Sei. Acaba que volta os raviolones e eu já tava com o meu carbonara pronto. E aí o chefe fala, onde você viu? Eu nunca vi carbonara ficar esperando e não sei o que lá. Carbonara tem que ser ela minute. Acabou essa mesa? Cadê o nhoque? Não, essa mesa é a seguinte. Não, essa mesa não é a seguinte. Essa mesa é um nhoque, 2 carbonaras. Não, eu tô soltando essa aqui, ó. Um raviolo. Quem mandou você soltar essa? Você escolhe. Você solta a mesa, que tá mais atrasada. Aí eu falei, passa essa e a outra a gente já vai fazendo agora. E aí ele, quem manda aqui sou eu e não sei o que. Tudo bem, chefe, você está certo. Vou lá, refaço, mando a mesa que ele quer e depois mando a outra. Aqui. Tu vai ter que esperar, vai ter que esperar. Não, vai ter que esperar. Carrie, vem aqui. Dura. Tá bom, já sei. Desculpa. Desculpa? Vocês demoram meia hora pra soltar um prato e ainda vem assim? E eu não paro de ouvir gritos e gritos e gritos. Eu olho pra trás e é a mesma coisa, né? O problema é na Praça das Massas e risotos. Chefe. 2 carbonaras frios. E aí? Por que será que eu não tô surpreso? Já tô fazendo. Por que eu não tô surpreso? Já tô fazendo. Porque você ficou com ele 3 minutos nessa panela sem poder aquecer pra não virar um omelete, esperando o ravioli dela. E ele estava certo. Porque o meu carbonara, ele vai frio. Vocês sabem o que é isso aqui? Tudo que tá atrasado. Isso aqui é o tamanho do problema de vocês. Tá. Eu vou avisar uma coisa só pra vocês. Se eu chegar 1 hora de atraso em qualquer mesa, eu fecho essa... Sim. Vamos lá, você Carrie. Precisa de ajuda com nhoque e nada? O nhoque já tá no forno. Posso colocar o meu 3 agora? Meu, você só vai colocar... Você vai colocar um agora. Tem 9 fígados. Corra um. Beleza. Hoje eu fico na Praça de Carnes junto com o Bruno. E hoje nós vamos preparar o polpetone e o fígado. Vambora, Renan. Chefe. Correto o ponto do fígado, chefe? Tá correto o ponto do fígado? Pra mim tá bom, chefe. Pra você tá bom? Tá bom. Pra mim... Mais passado, chefe? Um pouco, né? Tá cru? Ai, não. Cara, o fígado tá completamente cru, mano. Eu sabia que isso ia dar errado, tava muito alto, eu não tava conseguindo sentir o ponto dele. Cru desse jeito, eu não sirvo nem o teu, filho. Vai, Renan. Pensa agora... menos e age, vamos. Bruno, você vai fazer alguma coisa com esse polpetone ou eu deixo ele ali no passe? Dá pra aproveitar, né? O que tá dando errado com o fígado do Renan é justamente a função do pré-preparo. Um mais alto que o outro, um mais largo que o outro, então isso acaba, a gente acaba perdendo o time. Eu vou repetir, não. 1 hora de atraso em qualquer mesa e eu fecho esse restaurante. Não vai chegar, chefe. Vai sobrar alguém aqui pra ir na final hoje? Mariana? Sou eu, chefe. Você é minha última esperança. Atenção, liberado, sobremesa, mesa 2, 3 pessoas, 3 petit gâteaux. E liberado a mesa 12, 2 petit gâteaux, ok? Sim, chefe. Total de 5? 5. A cozinha está o caos. É o Armagedon em forma de praça de massa.
Só que a única coisa que eu consigo focar é que tá todo mundo mexendo no forno e eu estou fazendo o raio do petit gâteau. Mari, pelo amor de Deus, eu preciso abrir isso. Abre. Vem. O petit gâteau é qualquer sopro de ar, ele desce, ele dá errado. Abre o forno. Vem. Oh, mas... Não, não, deixa aí. Você não precisa desse espaço. Eu preciso dessa grelha. Eu coloquei essa grelha pra mim. Então, o Armagedon acontecendo e eu só consigo pensar o forno. Mariana! Oi, chefe. Parece que seus petit gâteaux são bolinhos. Voltaram 5. Te trago mais 5. Não era pra praça de massas estar usando forno no na mesma hora do petit gâteau. Então atrasou tanto as praças que liberou sobremesa com massa ainda soltando. Pessoal, uma hora de espera na mesa. Chega! Chega! E esse momento deu tudo. Ok? Para tudo! A sensação é sempre horrível. E é chato você ver os seus companheiros de trabalho nadando e chegar a esse ponto. Eu quero que vocês façam o seguinte, vão de mesa em mesa pedir desculpa pros clientes, todos vocês. Sim, chefe, eu desacreditei. Desculpa, gente. Desculpa, desculpa. Boa noite, gente, desculpa pelo... Desculpa, tivemos um problema na cozinha. Eu me sinto uma verdadeira... Gente, desculpa. Desculpa, gente. Espero que vocês tenham aproveitado o que vocês comeram. Desculpa, desculpa. Espero que seja gostoso, mas desculpa. Gente, o que que demorou uma hora pra ir? Cara, não sei. Todo mundo. Junto? Demorou uma hora pra ir. Tá, ele fechou o restaurante porque um prato atrasou uma hora. Que prato que foi que atrasou uma hora? Foi dessa última vez que a gente ia soltar agora. Eu acho que o problema maior foi por causa da nossa praça, que atrasou muito, né? Todos nós erramos hoje, mas quem errou mais foi a praça de massa. Eu me autoindico. Eu não tenho problema em ir no French, eu tô sempre no French. Eu vou no French. Eu sempre falo assim, porque se eu errei em alguma coisa, eu acho, sim, eu mereci. É, eu acho que devido à praça que eu tava, né, então eu tenho que tomar responsabilidade pela praça também. Sim, por que não? Todo mundo fez coisas erradas hoje à noite. Não, Carol, eu não concordo que todo mundo errou. A minha praça, o Renan errou 2 pontos, eu não, o petone meu foram todos, não voltou nenhum. Coxinha dele, formato. Eu acho que todo mundo que tá aqui é grande o suficiente e pegou doma preta porque é bom. E eu vi gente fazendo de iniciante de camiseta, não é nem de doma azul. E eu acho isso ridículo nessa altura do campeonato. Então eu não posso julgar você nem a Isabela por uma coisa que eu não vi. Entendeu? Eu tinha uma massa, voltou como gema, dura. Não, quero voltar mais. Todos os meus massas foi pronta. Foi Isa foi atrasada, não foi eu. Eu acho que a Carrie errou mais. Eu tava dependendo mais dela. Eu pego responsabilidade pro meu parte. E fora depois um mico, né, de passar em todas as mesas e pedir um desculpa, né? Eu acho que no nível que a gente tá, isso é humilhante. Ninguém quer chegar a esse ponto, né, de fechar o restaurante por causa de uma massa que a Praça da Massa parou e não teve como prosseguir. Eu errou algumas coisas, tudo bem, mas considerando o nível que vocês têm... Kev, você chegou até agora. Hã? Você é a guerreira. Fia, você chegou até agora. Sei lá, eu tenho orgulho. Nossa, chega no outro nível. E agora é a decisão pra saber quem é que vai rodar, se é a Carrie ou se vai ser a Isabela. Na prática, não significa nada, porque o chefe pode resolver mandar qualquer um. Chegou a hora da verdade. Quem vai deixar o Hell's Kitchen logo no começo do ano? Quem são os dois indicados? Minha cara de surpresa. O serviço de vocês hoje foi tão ruim que erros até graves, como os pontos do fígado do Renan. Correto o ponto do fígado, chefe? Tá correto o ponto do fígado? Pra mim tá bom, chefe. Pra você tá bom? Tá bom. Pra mim... Mais passado, chefe? Um pouco, né? Tá cru? Os primeiros petit gâteaux que não saíram da Mariana... Parece que seus petit gâteaux são bolinhos. Voltaram 5.
Te trago mais 5. E até as primeiras coxinhas do Rodrigo. Eu pedi uma coxinha, não uma coxinha com celulite e estria. Sim, chefe. Se você não sabe empanar uma coxinha, me avisa que eu troco você de praça. Ouvido, chefe. Você não precisa ficar insistindo se você não vai conseguir. Vou fazer, chefe. Passaram despercebidos. Vocês têm consciência disso? Sim, chefe. Ah, eu acho que eu não tenho que sair, não. Acho que eu tenho que ficar hoje. Só hoje. Na verdade, é até difícil pra mim chegar a uma conclusão de qual das duas foi a pior. Pra ser a de vocês, nenhuma das duas conseguiu me entregar nada muito satisfatório. A gente poderia resolver isso num par ou ímpar, um cara ou coroa. Porque qualquer uma das duas que saísse hoje não ia fazer diferença. Mas eu tenho que chegar num critério de eliminação entre vocês. Sim, chefe. Carrie, é a sexta vez que você tá aqui na minha frente. Sim. E é a última também. Traz seu dono. Eu acho que Isa tinha a mesma responsabilidade. Ela errou também, mas ninguém olha pra Isa. Ela é a melhor. So. Tchau, Carrie. Tchau, Carrie. Tem pessoas que eu não gosto. Mariana e Isa são vacas. I say, you guys are f***ing bitches. Say in English. Qual é a sensação de estar aqui na frente? É muito ruim. Eu não quero voltar nunca mais. Então pensem bem nisso. São 6 agora. 2 de vocês vão fazer a final. Significa que só tem mais 4 para ser eliminado. Daqui pra frente, vocês vão estar cada vez em menor número, fazendo o mesmo serviço. E eu acredito que realmente os 2 melhores vão conquistar o direito de estar nessa final. Eu ainda olho pra vocês 6 e eu acho que qualquer um de vocês pode estar nessa final. Obrigado, Thiago. Obrigado. Menos a Carrie, que foi pro Canadá. Obrigado.